Olá, torcedor alvirrubro que acompanha o canal do Anderson Batista, sejam muito bem-vindos. O Náutico venceu o Floresta. 3-1 nos aflitos, fez aquilo que o torcedor alvirrubro imaginava dentro do jogo, conquistar os 3 pontos nesta quarta rodada da Série C, mas não foi uma batalha tão fácil assim, tão acessível assim. O Náutico apresentou problemas, né, acabou na individualidade conseguindo esse importante resultado, mas muitos pontos a serem debatidos sobre a equipe alvirrubra neste jogo, onde se saiu vitorioso, mas, né, com muitos erros, uma equipe que ainda precisa evoluir bastante se quiser pensar em acesso à Série B do ano que vem. A partir de agora você confere o que de melhor aconteceu neste duelo. Se você ainda não é inscrito no canal, vem aqui embaixo, ó, se inscreve no canal do Anderson Batista, ajuda muito o nosso trabalho. Ativa o sino das notificações, deixa bastante like nesse vídeo e, claro, comenta à vontade. Esse é o canal do futebol pernambucano, o canal do YouTube do Anderson Batista. Num jogo onde a equipe do Náutico, né, os primeiros minutos, as impressões que tivemos, foi de um Náutico dominante. Náutico que, os primeiros minutos, ele teve amplo domínio na partida. O Náutico conseguiu, de uma certa forma, não deixar com que o Floresta pudesse se criar no jogo. E acredito que o gol de Souza, ele tenha sido determinante para a vitória. É importante você ter um jogador como o Souza numa Série C, porque a bola parada hoje é um artifício muito válido em jogos de futebol. Você ter um cara que é bom cobrador de faltas, é um bom cobrador de escanteios, né, vai servir bastante a sua equipe, e o Souza é esse cara, e quando ele está bem o Náutico cresce tecnicamente, ele acabou numa falta, né, um avanço ali do Jean Mangabeira, colocando o Náutico, né, com esse placar de 1-0. Depois do 1-0, o Náutico ele simplesmente diminui o ritmo daqueles primeiros minutos do jogo. O Náutico ele não consegue a manutenção da mesma postura, para de atacar. O que salvou o Náutico na primeira etapa foi que das 4 finalizações feitas pela equipe alvirrubra, as 4 foram no gol. Um aproveitamento de 100%. Alto aproveitamento, poucas chances, mas as chances criadas tinham endereço. Diferente do Floresta, que finalizou até mais do que o Náutico, só que acabou acertando 33%. De suas tentativas para o gol do goleiro Wagner. O Náutico chega ao segundo gol, depois da trama pelo lado direito com o Vitor Ferraz. Não jogou assim ao longo da partida. Hoje ele foi praticamente um homem de meio nesse esquema montado por Otávio Augusto. Mas quando se deslocou para o lado direito, na movimentação da equipe do meio para frente, conseguiu dar um belo passe para o Gabriel Santiago, que só teve o trabalho de tirar do goleiro Zé Carlos e fazer o segundo gol da equipe alvirrubra. Mas o Náutico apresentou inúmeras vulnerabilidades ao longo do jogo. A saída de bola foi defeituosa, os avanços do Floresta por dentro e principalmente pelos lados do campo. Tanto Diego Ferreira como Diego Matos tiveram problemas de evitar com que os laterais da equipe cearense eles pudessem se criar, tanto os laterais como os atacantes, né, que atuam pelas beiradas. E isso foi algo que mostrou deficiências dessa equipe do Náutico. Diego Ferreira nem é um armador e nem consegue destruir jogadas na primeira linha. O Náutico tem essa lacuna a ser preenchida no lado direito, já que com o Otávio Augusto, ou até mesmo com a chegada de um novo treinador, a passagem de Vitor Ferraz para o lado direito faz com que o Náutico perca um setor potencial de campo, que é o meio. Eu vejo um Náutico forte no meio de campo, ofensivamente falando. Tem peças interessantes, tem Vitor Ferraz, tem Souza, tem o próprio Eduardo que entrou no segundo tempo, tem o Gabriel Santiago, né? O Jean Mangabeira é o cara da marcação, em alguns instantes ainda dando algumas pichotadas, mas entendo muito pela formação que o Náutico adota, tendo um Jean Mangabeira isolado na equipe.
Ele é o único homem de destruir jogadas à frente da defesa. Não tem outro jogador com essa característica. E em alguns instantes o Náutico acaba sofrendo por ter Jean Mangabeira isolado com essa função em campo. Principalmente em jogadas de velocidade das equipes adversárias. E o jogo de hoje, ele se pareceu bastante com a partida diante do São José. Não teve tantas diferenças. A diferença foi que desta vez o Náutico conseguiu abrir o placar lá atrás e o Náutico conseguiu reagir no jogo. Mas de fato, uma partida sofrível de muitos jogadores. Toda a linha defensiva do Náutico, ela não fez uma boa partida. Eu acredito que se a gente pudesse salvar ali um ou dois, talvez o goleiro Wagner ou o próprio Denilson, né? Mas Odivan, Diego Matos, Diego Ferreira, todos eles muito mal em campo, errando praticamente tudo que tentaram. E lá na frente, o ponto negativo ficou mesmo pela ausência de Paulo Vidiero. Eu acredito que o torcedor do Náutico hoje, ele teve uma impressão de que com Vidiero é ruim a equipe. É um cara que talvez não consiga agregar tanto, né, pela escassez de gols, mas que consegue dar uma movimentação melhor na faixa esquerda de campo. Mas com Alisson Santos e Thiaguinho, a gente viu hoje que o Náutico, ele carece de jogadores com mais incisão pelos lados. E eu não vejo até os garotos da casa, tanto o Fernando Neto como também o Richarlis, atrás desses atletas que chegaram para serem titulares da equipe, para serem opções do Náutico ao longo da Série C. Eu vejo até que você dando ritmo a esses atletas da base, eles podem, quem sabe, dar ao Náutico uma consistência melhor no ataque. Se é o ideal ou não, só o tempo vai dizer. E era para o Náutico já ter testado mais esses jogadores para que eles pudessem estar, neste momento na competição, com mais minutagem. Não adquirida na Série C, mas adquirida ao longo do Pernambucano, ao longo da Copa do Nordeste. Algo que não aconteceu tanto. Jogadores que foram utilizados, em sua maioria, vindos do banco de reservas. O primeiro gol do Floresta, né, a gente percebeu o erro defensivo do Náutico, o erro de posicionamento. A bola passa pela lateral esquerda com o Diego Matos, depois a bola nas costas do Diego Ferreira. A bola cruza toda a extensão da grande área, já saindo para a finalização do jogador da equipe do Floresta, né, anotar o gol, né, que diminuía o placar naquele instante. Segundo tempo, poucas as mexidas, mais um jogo apagado de Jael. Júlio acaba entrando no segundo tempo. O Otávio Augusto percebeu também que Alisson Santos não estava bem, trocou por Thiaguinho, que também não mudou muito o panorama da faixa lateral de campo no ataque. E depois algumas mexidas pelo aspecto físico. A gente percebe que as principais peças, as peças mais criativas do Náutico, elas acabam sentindo esse desgaste na reta final do jogo, como é o caso do Vitor Ferraz, como é o caso do Souza, né? Jogadores que são mais experientes e que acabam deixando o gramado na reta final do segundo tempo. Aí você viu a entrada do Juan Galto, né? Até mesmo para compor junto com o Mangabeira, né, um setor e povoar mais à frente da defesa, né? E também a entrada do Eduardo, até para a manutenção deste setor que, para mim, embora tenha suas deficiências, mas é um setor que ainda produz algo positivo para o Náutico, que é o setor de meio de campo. Se não fosse o meio de campo, talvez o Náutico nem estivesse competindo com muitas das equipes com as quais ele já enfrentou nesta terceirona. E o terceiro gol do Juan Galto, né? Um cruzamento do Eduardo, uma falta vinda do lado direito. O Juan Galto ali nas costas do lateral da equipe do Floresta, né, ele acaba cabeceando e tirando do goleiro Zé Carlos e fechando a conta. Mas para o Náutico sacramentar essa vitória, né, o Náutico passou por um segundo tempo tortuoso, cheio de defeitos, né, não conseguia sustentar a posse de bola, um jogo de muito perde e ganha no setor de meio de campo, pelos lados, erros individuais, passes sem destino, né, mostrou muitas vulnerabilidades esse Náutico num quesito técnico, que taticamente se comportou dentro daquilo que o Otávio Augusto estava esperando, só que o Náutico hoje ainda também levou um pouquinho de sorte, muito pelo adversário. A equipe do Floresta não apresenta, né, ao meu ver, qualidades, virtudes
que pudessem levar a equipe cearense ao empate. Talvez um outro adversário hoje pudesse ter tirado proveito, né, desses defeitos que o Náutico apresentou durante a partida. Mas o Floresta foi outra equipe que, mesmo com as mexidas feitas pelo Gerson Guzmão, o elenco do Floresta, as modificações, elas não mantiveram, né, a atuação da equipe, ou até não melhoraram a atuação da equipe cearense, e isso acabou sucumbindo bastante o time do Floresta, que não conseguiu chegar ao segundo gol e, consequentemente, tomou o terceiro do Náutico. Náutico que sacramentou esse resultado. Próxima partida, Alvirrubra, acontecendo no sábado, 7 da noite, mais uma vez nos Aflitos e mais uma vez contra uma equipe que está na parte de baixo da classificação. Náutico recebe o América de Natal. É um jogo, né, onde o Náutico vai ter que fazer a sua parte. O terceiro gol foi importante porque tirou o Náutico da 10ª para a 9ª colocação. Hoje o Náutico é a primeira equipe fora da zona de classificação para a fase quadrangular da Série C. Mas com uma próxima vitória, um próximo bom resultado, com uma melhora até na sua atuação, no seu comportamento em campo, o Náutico já tem possibilidades de entrar no G8 e, quem sabe, até projetar, né, uma não saída mais desse grupo das equipes que avançam à segunda fase da Série C. Mas para isso, a gente sempre bate na tecla, o Náutico vai precisar de reforços. O Náutico vai precisar inicialmente resolver essa pendência da CNRD para poder inscrever novos jogadores e aí sim, né, tentar aí algumas peças que possam incrementar no mercado esse elenco que tem sim algumas qualidades, precisa ser trabalhado, mas também necessita de novos nomes para tentar ao longo da competição essa recuperação e consequentemente o principal objetivo, que é o acesso, é a volta à segundona no ano que vem. Se inscreva no canal, ative o sino das notificações e vem com a gente. Esse é o canal do Futebol Pernambucano, o canal do YouTube do Anderson Batista. Até mais!